Bom dia, já tô aqui acordada, menina, mas as crianças sentadas aqui no sofá, né, esperando o cuscuz cozinhar pra me dar café pra eles. Aí tá aqui a gente no sofá, o Pedrinho, a Sofia, o Sassá. Dá bom dia pras meninas, Sassá. Oi. Aí tá aqui, gente, porque a televisão eu não sei ligar, né? Só quem sabe ligar a televisão só é o Doga. A Doga ainda tá dormindo, então tem que esperar, né? Porque a Sky, gente, eu não sei ligar, não sei como mexe. Se fosse a internet eu até sabia, mas a Sky eu não sei. Aí eu tô só esperando o cuscuz cozinhar, já escovei o meu dente. Já botei o cuscuzinho no fogo, gente, que vou dar pra ele um cuscuzinho com coco, né? Aí daqui a pouco, gente, vou começar, depois que eu tomar café, vou começar a dobrar roupa. Olha, gente, o cuscuzinho já tá no fogo. Já preparei também, meninas, o leite. Aqui é o coco pra me jogar por cima, ó. Que eu gosto, as crianças também gostam, e aqui é o leite de coco. E é isso, gente, eu vou mostrar pra vocês, menina, o tanto de roupa que eu tenho pra me dobrar hoje. Hoje é trampa aqui dentro da minha casa. Ignora, é o corredor, gente, que tá escuro. Vou mostrar pra vocês o tanto de roxa, acender a luz, o tanto de roupa que eu tenho pra me dobrar. Mas primeiro eu vou mostrar pra vocês aqui o guarda-roupa, meninas. Eu já organizei todinho esse guarda-roupa por dentro. Aí aqui, meninas, é a mochila das crianças que eu coloquei aqui. Mas eu já limpei tudinho aqui. Daqui a pouco eu vou tirar essa mochila daqui, pra não ficar à toa, né? Aí eu deixei ali porque o preguinho onde botava as mochilas soltou. Aí eu já limpei, menina, todinho esse guarda-roupa aqui, aí em cima, aí embaixo, tá tudo limpinho. Limpei também aqui a parte do Nicolas, que tava imundo. Tá vendo, meninas? Ó, limpei até as gavetas, tá tudo limpo. Limpei tudo. Aí depois que eu terminar, vocês viram, né, que o guarda-roupa tá vazio. Aí depois que eu terminar de dobrar a roupa, eu só passar um produtinho, né, só pra dar brilho mesmo por fora. Porque eu já limpei por fora também, só que eu não passei brilho, que é o lustramóvel. Aí eu vou passar pra dar um brilho, que ele tá limpinho, meninas. Eu limpei por dentro e por fora, limpei esse guarda-roupa todinho ontem. Aí aqui, minhas amigas, agora que vem, eu tenho tudo isso, gente, olha. Olha o tanto. É muita roupa, menina. Olhando assim da câmera, assim, ó, vocês não percebem, mas é muita roupa que eu tenho. Aí eu... Não, é meu. Nem comi ainda. Não! Você já tem um... Gente, olha como ficou. Acabei agora, gente, 7h34 da noite. A hora que eu terminei de dobrar essas roupas dos guarda-roupa, gente. Eu tô tão cansada, meninas, tão cansada, vocês não fazem ideia. Deixa eu mostrar aqui em cima. Lembre-se que o Senhor está a lutar. Acalme-se, Ele vai te guardar. Meninas, O Senhor lutará por você. Tão somente mais um dia acalme-se. se inicia nessa quarta-feira. Deus está cuidando do seu coração. Dobrei, meninas, todas as roupas. Confia no Aquele Senhor. poeiro de roupa que tava aqui em cima da cama do Pedrinho. Graças a Deus, Confia no dobrei Senhor. tudo, né? Aí Mil agora, poderão meninas, eu vou mostrar pra cair vocês como ao ficou teu o guarda-roupa lado. das crianças. Aí, 10 logo em seguida, eu mil vou à dar uma tua organização no direita quarto que tá cairão. precisando.
Aí vou limpar essa casa, faxina, não vai ser hoje, mas a semana que vem vai ter faxina, porque agora não é desculpa, tá, meninas? Porque tem um monte de coisa, um monte de roupa pra lavar, um monte de roupa pra lavar, não é desculpa. Agora, dessa vez a faxina sai, em nome do Senhor Jesus. Menina, eu até fiquei desacreditar que eu consegui dobrar aquela roupa toda em um dia só, porque da outra, às vezes, era um dia pra mim, terminar essa roupa. Mas dessa vez não. Daí eu orei a Deus, pedi força, misericórdia, Deus, e Ele ouviu lá no céu. E eu terminei, menina. Eu comecei a dobrar essa roupa, era 9 horas da manhã, fui terminar às 7h34 da noite. Mas também dobrei tudo. O Senhor te guardará de todo mal. Apenas confia no Senhor. Ele é teu escudo, tua fortaleza em suas mãos. Não há temor. O Senhor lutará por vocês. Tão somente acalmem-se. E aqui, meninas, falta eu colocar então umas coisinhas, né? Aí depois eu vou colocar, porque não dá pra abrir muita porta, porque tem um negócio aqui, ó. Aí tá atrapalhando. Graças a meu bom Deus, eu dobrei roupa, meninas, os dois guarda-roupa, que daí vocês viram, né? Não deu pra mim gravar, eu dobrando essa roupa, porque era muita roupa. Então aí agora, menina, eu vou organizar esse quarto aqui, que tá uma bagunça só. Tá tudo revirado, tá vendo, menina? Tudo revirado. Aí essa prateleira aqui, meninas, eu vou tirar esses sapatos, esses brinquedos dali de baixo. Aí eu vou colocar tudo dentro desse negócio aqui, porque essa prateleira já tá toda rasgada. As crianças acabam com tudo aqui em casa. Então eu vou tirar daqui e vou pôr pra cá. Deus está cuidando do seu coração. Confia no Senhor. Confia no Senhor. 1000 poderão cair ao teu lado, 10.000 à tua direita cairão, mas nada te atingirá. Pois Deus está contigo, Ele é tua salvação. O Senhor lutará por você. Tão somente acalmem-se. Deus está cuidando do seu coração. Confia no Senhor. Confia no Senhor. O Senhor te guardará de todo mal. Apenas confia no Senhor. Ele é teu escudo, tua fortaleza em suas mãos. Não há temor. O Senhor lutará por vocês. Tão somente acalmem-se. Deus está cuidando do seu coração. Confia no Senhor. Confia no Senhor. Confia no Senhor. Ele é tua salvação. Confia no Senhor. Ele é teu guardião. Tudo pra lavar, meninas, essa roupa. Meninas, fui lá acalmar o Pedrinho, que o Pedrinho tava aos berros, gritando. Ele chora igual uma manteiga, meninas. Tudo ele chora, tudo ele chora.
Meninas, eu vou dar só uma pausa aqui rapidinho, só pra me tirar essas coisas daqui da cama aqui, guardar e já volto.
porque a Sofia já tem 7 anos, o Samuel tem 11, então já pode muito bem já ajudando dentro de casa. Não é serviço pesado, tá, gente? Só eu lavando o banheiro mesmo pra me dar uma cocinha. E não é sempre não, é uma vez no ano. E o Douglas, gente, eu vou colocar ele pra lavar a louça pra me ajudar também. Porque querendo ou não, meu braço tá doendo muito, porque eu dobrei muita roupa ontem, não foi brincadeira. Então, meninas, agora eu vou limpar aqui, né? Tirar esse lixo daqui do corredor, né? Só ignora um pouquinho porque tá escuro, é meio escuro aqui o corredor. Quando a tempestade vier te assombrar e o medo tentar te derrubar, lembre-se que o Senhor está a lutar. Acalme-se, Ele vai te guardar. O Senhor lutará por você. Tão somente acalme-se. Deus está cuidando do seu coração. Confia no Senhor. Agora, chegou a hora da janela também. Ela para, horrível lá fora. Meninas, eu vou mostrar pra vocês a arrumação das crianças, que nem vocês viram, né, lá no banheiro. O Samuel e a Sofia. Agora, menino, o Samuel tá ali, ó, lavando a louça. Aí o Douglas, eu botei ele pra limpar a garagem. E eu limpei lá o quarto deles, o corredor. Samuel e a Sofia limpou o banheiro. Aí, olha aqui, meninas. Agora eu vou varrer aqui o quarto. Douglas tirou a maioria da bagunça daqui do quarto, né? Agora ele tá lá jogando videogame. Aí eu vou varrer aqui. Vou passar um paninho aqui no guarda-roupa, no vidro. Meninas, vou falar uma coisa pra você. Uma pessoa ajudando a gente fazer uma tarefa de casa ajuda pra caramba. Ó, não fosse eu mandar os meninos me ajudar, eu ainda tava no banheiro e vindo pro corredor, né? Mas aí ele foi adiantando. Aí agora, meninas, eu vou dar uma varridinha aqui no quarto aqui, tirar essa sujeira e vou passar um paninho no guarda-roupa. E daqui a pouco eu acabo, graças a meu bom Deus. Deus é maravilhoso. O Douglas que ajeitou, tá, meninas? Aqui o quarto. Oi. Pode passar esse pano pra secar a pia? Mas você já lavou a louça toda? Vai enfregando o fogão. Tá. Vai limpando o fogão. A Sofia vai limpar. Não, quem vai limpar o fogão é você. Vai limpando. Você já lavou até as panelas? Sim, as panelas. Eu vou ver, Samuel, se as panelas estão lavadas direito, Samuel. Sim, é pra lavar tudo, Samuel. Como que eu vou lavar? Lavando. A buchinha já tá limpa, já tá aí, ó. Vamos pegar a buchinha. Deixa eu pausar aqui, gente, ver que a Sofia tá gritando. Então, menina, já limpei o vidro do guarda-roupa. E agora eu vou dar uma varridinha aqui no quarto e passar um pano. Varrer aqui logo, né? Só me colocar esse colchão.
meninas, agora eu vou dar um talento aqui nessa sala. Ó, como... Ó, tudo sujo. Aí, o que eu vou fazer, meninas? O Samuel parou de lavar a louça, menina. Ele falou que ele não consegue lavar a panela. Aí eu vou ter que lavar aquelas panelas que tá lá em cima do fogão. Aí, meninas, eu vou tirar a capa do sofá. A Sofia já arrancou de um, ó. Aí eu vou arrancar aquela capa e vou forrar botar a capa no sofá. Aí daqui a pouco eu volto. Eu vou dar uma pausa só para o vídeo não ficar muito longo, né? Porque eu ainda vou limpar a louça, vou limpar o fogão, vou jogar uma aguinha nessa cozinha. Eu já volto, menina. Vou dar uma pausa rápida. Aí forrei, meninas. Coloquei essa capinha como a de sempre, né? Porque eu não tenho outra capinha. Na verdade, eu só tenho 3 capas. Que era essa daqui, essa preta. E aquela dali que eu vou jogar fora hoje. Essa também da próxima limpeza que eu for fazer aqui, ela já não fica mais. A próxima vez que eu for trocar de capa, ela vai direto pro lixo, né? Ali, meninas, eu não sei se eu almocei pra vocês, se vocês tinham visto. Aqui era um forro que tinha aqui, né? Que eu tinha forrado de... daqueles azulejos lá, colante. Aí eu tirei, né? Que meu marido cismou que as baratas estavam atrás dele. Mas as baratas não estavam, porque aquele negócio tinha muita cola embaixo, atrás. E se fosse barata para trás daquele azulejo de adesivo, morria, ela não conseguia sair, porque era muita cola. É tanto que você, ó, dá pra você ver, ó, que ela tirou toda a tinta da parede. Aí o que eu vou fazer, meninas? Eu vou comprar uma lixa, ou vai ser na sexta ou no sábado, senão na segunda-feira. Aí eu vou comprar uma lixa que eu vou passar aqui, ó, e vou meter uma tinta azul aqui, porque a gente não vai pintar essa casa agora. Eu não sei o que vai acontecer, né? Mas só Deus que sabe, mais pra frente, então eu não sei. Então eu não vou pintar essa casa por enquanto agora, né? Talvez a gente vá se mudar, não sei, eu não sei, meninas, né? Mas eu não vou se mudar pra longe, não. Aí eu vou, né, lixar ela e pintar novamente. Aí por enquanto vai ficar assim. Aí agora eu vou dar uma varridinha aqui nessa sala, né? Vou varrer e depois eu vou pra cozinha. Ai, meu Deus, essa manhã nem terminou de lavar a louça. Quando a tempestade vier te assombrar e o medo tentar te derrubar, lembre-se que o Senhor está a lutar. Acalme-se, Ele vai te guardar. O Senhor lutará por você. Tão somente acalmem-se. Deus está cuidando do seu coração. Confia no Senhor. Confia no Senhor. 1000 poderão cair ao teu lado, 10.000 à tua direita cairão, mas nada, nada te atingirá, pois Deus está contigo, Ele é tua salvação. O Senhor lutará por você. Tão somente acalmem-se. Deus está cuidando do seu coração.
Confia no Senhor. Confia no Senhor. O Senhor. Meninas, tirei toda a peça da geladeira. Essas duas aí que eu vou tirar, ó. Ó, tirei
tirei tudo, tá vendo? Tudo. Aí daqui a pouco eu já vou limpar. Aí, ó, esse negócio da geladeira tá aqui. Aí eu vou lavar primeiro as peças aqui, essas peças dá mais trabalho, eu vou lavar essas peças primeiro. Essas daqui também que tá no chão, ó. Aí vou lavar, meninas. E daqui a pouco eu volto pra limpar a geladeira. A louça lavei todinha, né? Como vocês mesmo viu. Aí o feijão tá ali, eu botei o feijão pra ferver pra não azedar, né? Porque eu só vou ligar essa geladeira só no domingo. E é isso, aí eu vou dar uma pausa e eu já volto. Então, meninas, ó, o chão, meu filho ainda tá secando. Que nem eu falei pra vocês, menina, tive que jogar veneno pra matar barata. Aí joguei, tive que dar pausa no vídeo, né? Como vocês viram, né? Eu limpei o fogão todinho. Aí aqui na pia, aqui, ó, só tá... Aqui é o remédio que eu tinha jogado, que eu joguei. Daqui a pouco eu vou jogar fora e botei a geladeira aqui, meninas. Porque como eu vou fazer faxina, não vai ser hoje. Eu vou fazer a faxina, então... Provavelmente eu ia tirar a geladeira dali mesmo. Aí coloquei a geladeira aqui de junto da porta. Aí ficou assim, né? Aqui na sala tá tudo limpo. Graças a meu bom Deus, como vocês mesmo viram. Ó, tudo limpo, né? O chão ainda tá um pouquinho, tá um pouquinho meio úmido, né? Mas eu vou passar o pano direito. Vou colocar um feijãozinho no fogo.
eu não vou colocar, eu não vou ligar a janela por enquanto. Uma que eu joguei assim, pra mim, eu joguei muita água. Tudo limpo, organizado, banheiro limpo, organizado, banheiro organizado, sala limpo, organizado, tudo limpo, organizado, você sabe onde trabalho, porque vocês viram que foi, aqui minha casa Deus, tudo limpo, organizado, aqui nesse cabelo, aí foi no carro, viagem, aí eu tirei, assim que tem vídeo, é isso mesmo, vai organizar. Meninas, eu esqueci de mostrar o arroz pra vocês. É porque a gente já tá almoçando. Aí o arroz já tá pronto, né? Isso aqui, gente, é pimentão que eu sempre gosto de colocar no arroz, que fica muito gostoso. Eu gosto, o Doga gosta, o Hélito gosta, então eu faço sempre assim, né? E aqui, como vocês mesmo viram, o feijão. E aqui, meninas, ainda a carne ainda tá cozinhando mais um pouco, que eu vou deixar secar um pouquinho mais essa água aqui para me poder desligar. E é isso, meninas, já tô almoçando. Que é meu pratinho abençoado e vou almoçar. Servida, meninas. Almoço sempre mais gostoso, tá, meninas? Saboroso. Meninas, boa noite. Já é aqui outro dia. Menina, vou finalizar o vídeo para amanhã, que é segunda-feira, o vídeo já ir ao ar. Gente, eu vim aqui também agradecer a todos vocês que estão colaborando, que estão se inscrevendo no meu canal. Meninas, um grande beijo. Não se esqueça de deixar o seu joinha, se inscrever no meu canal para me ajudar. E quinta-feira, menina, tem vídeo. Segunda e quinta, vídeo longo aqui pro canal. Um grande beijo e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!